Um jovem foi assassinado durante uma briga no pátio de uma delegacia da capital, foi no 29º DIP. A vítima foi estrangulada, um adolescente de 17 anos foi apreendido. O crime foi por volta das 4 horas da madrugada. Segundo a polícia, dois jovens consumiam drogas nesta rua no Mauazinho, quando discutiram e começaram a brigar. Segundo a polícia, a briga iniciou no meio da rua, mas os dois homens vieram parar aqui neste ponto, onde um deles acabou sendo estrangulado. E detalhe, bem na porta do 29º Distrito Integrado de Polícia. A vítima, identificada apenas como Jessé, foi estrangulada com um golpe de mata-leão. Ele ainda foi atendido pelo SAMU, mas não resistiu. No momento da briga, o 29 nono DIP estava fechado, mas o suspeito foi capturado por uma equipe da 29ª SICOM. O adolescente de 17 anos foi levado até a delegacia especializada em apuração de atos infracionais. Ainda durante a madrugada, um homem não identificado foi morto com três tiros por um justiceiro quando tentava invadir uma casa no Conjunto Amadeu Botelho, no Nova Aleixo, zona norte da capital. E ele tentou arrombar a casa, na realidade, né? Aí, tava todo mundo dormindo e a gente não viu nada. Só viu quando a polícia tava bater. bateu, entrou aqui pra chamar, mas ninguém viu nada, como ele morreu, como ele atirou, quem atirou, quem fez, quem não fez, ninguém viu nada. A maçaneta da casa foi rompida e no muro ainda estavam as marcas de sangue do suspeito que chegou a pular. O autor dos disparos não foi identificado. A delegacia especializada em homicídios e sequestros investiga o crime. Esta é a segunda morte atribuída a justiceiros em menos de 24 horas na capital. Ontem, um homem foi morto suspeito de tentar roubar um mercadinho no Zumbi, zona leste da cidade. E hoje, funcionários terceirizados da saúde fizeram uma manifestação por causa do atraso no pagamento de salários. As informações com a repórter Priscila Gama. É isso mesmo, Marcela. Segundo o Sindicato dos Vigilantes, os funcionários terceirizados que prestam serviço aqui para o Hospital E Pronto-Socorro Platão Araújo, na Zona Leste da capital, paralisaram as atividades, porque a categoria está com o salário atrasado há quatro meses. Ainda, segundo o sindicato, essa situação se repete em outros hospitais aqui da capital. Em nota, a Cefaz informou que o governo já liberou uma parte do pagamento na sexta-feira, dia 10 de novembro, e que o restante foi liberado. Liberado ontem e ainda essa semana essa situação deve ser regularizada. Eu volto com você no estúdio, Marcela. Obrigada, Priscila. Daqui a pouco, obras terminam e Praça da Matriz vai ser liberada amanhã. E ainda em Parintins, polícia investiga a venda de drogas dentro de escolas públicas. Voltamos já.